Ó, você vai chegar agora pra gente ver a metade da última luta, né? Vamos ver se eu vou fazer a metade da última luta, porque o negócio tá tenso. Comecei bem na live, terminei mal a live. Ó, aqui a gente pode usar. Quem que tem o maior ataque cósmico aqui? A gente pode pegar do Shun. A gente vai diminuir a cura do Shun. Bufamos aqui o nosso amigo. Beleza. Cara, ele tá com muita cura. Vamos lá. Mas a gente vai tentar nerfar a cura dele aqui, né? Vai chegando cedo demais, velho. 4 da tarde em casa, isso é coisa de gente privilegiada, não, Vini? Você é daqueles que acorda 4 da manhã pra ir trabalhar? Os dois tem o Albafka, né? Beleza. Nossa, 13h30 da manhã, credo. Nem 13h30 da manhã rola, não. Nossa, acho que eu sou muito ruim nesse pra acordar nesse horário. Agora, ataque físico. Quem que a gente vai roubar ataque físico aqui? Ah, vai ser do Albafka, né? É o que tem de ataque físico pro Oneiro. Ó, então a gente vai deixar aqui pra tankar pro Oneiro receber mais um buff na próxima rodada. E aí ele dá o ataque dele em área. Aí na próxima rodada ele já vai dar dois ataques em área e a Saori vai estar curando bem menos. É pura estratégia, galera. É pura estratégia. Nossa. Aí, ó, ok. Eu não vou gastar mais energia. Aí, na próxima, eu buffo mais uma vez o meu. O meu Neros. Vamos ver ele com dois buffs, então, né? É Daedalus meta, cara. Que é Daedalus meta, ó. Ó, vamos tirar do Doku. Pronto. Agora é esperar o Oneiros atacar. Vida segue. Vamos dar ataque básico aqui que a outra vaca vai ficar curando tudo. Vou nerfar a cura dela. Quer dizer, agora ela vai voltar com a cura normal, né? Mas ela vai curar uma vez com a minha Saori. Ok, aí já tá com o PV full, então vai tomar dois ataques do Nero de uma vez. Só que aí tem um shield do Shun, né? Pra incomodar. Ai, tem um Albafka. Cara, tem um Albafka. O Albafka aí vai ser foda. Ele não tá ativando o plano contra-ataque, não ativou, beleza. É, só tem que sobreviver, né? Que eu acho que vai ser um pouquinho difícil aqui, né? Mas sobrevivi ainda. Vamos aqui a paisagem onírica. Vamos eliminar a June. Vamos ver se a gente elimina a June aqui, que aí vai só estourar. Eu eliminei a June, hein, jogo ladrão. Por que não quebrou a tela? Ah, ele deu a vitória abençoada. Espertinho, cara, espertinho. Mas acho que deu boa. Eu sei lá, só acho que deu boa, não sei.
Eu acho que deu boa. Então toma aí, cara. Toma aí, me dá mais ataque físico pro meu Neuros. Você vai tomar agora um cano na cara. Que é isso? O Neuros. O Neuros é vida. Agora impossível dele vencer, né? Porque o Neuros... Não dá pra vencer o Neuros num X1. O Neuros gera dano, né, filho? Ó, pronto, marcou aqui, ó. Impossível você me vencer. Só causa zero dano aí. É, né? Top, top, top. Então essa build aí, ó, da Daedalus, você pode buffar tanto o Kanon quanto o Oneiros. Olha só. Deixa eu jogar aqui com o Defteros então. O time Defteros. Só tem que trocar então aqui. Ah, troquei o. Cadê o Defteros? Esse aqui. Né? Bora de Defteros aí, ó. Jogar. Defteros a gente vê dos inimigos. Dos inimigos sempre são mais rápidos do que o meu, né? Hip total. O Defteros, coitado. Duplo speed aqui, ó. O problema é que meus cofres vermelhos são um lixo de speed, olha só. Ah, eu tô de violência de Ares, cara. Não é pra ter de violência de Ares. Você não precisa do Thanatos, mas a gente precisa do Defteros pra vencer. Só confia. Ah, deixa eu pensar aqui. Pronto, damos o Galaxy Explosion nele. Vou dar um ataque básico aqui. Acho que eu vou começar já a build de sangramento, né? Pô, essa falta da violência de ar, essa violência de Ares aqui que eu deveria ter usado no Albafica, né? Inclusive. Quebrou minhas pernas. Ah, eu nem cheguei a testar o Neuros na Copa de Sangramento até hoje. Aí, toma de novo. Energiza meu Shun Divino. Ô, oh, Defteros só com o Shun MM, galera. Ou com o Juni. Quem que jogou? Quem que jogou? Ah, foi a Athena, né? É, arregaça aí, ó. Só o Shun bombando. Vai bombar o Shun, cara. E a gente vai buffar o nosso Defteros aqui também. Diminuir a cura do nosso amigo. Vamos ver se ele vai usar outra dimensão. Que aí ele acelera mais um aí o nosso Defteros, né? É, vamos ver, né? Se ele vai retribuir mesmo, vamos ver. Ele não tem nem energia pro outro retribuir. Ó, já tá indo, ó. Já tá indo, hein? Eu acho que a rodada 3 eu venci, hein? Não sei, se ele não dá algum jeito de parar meu Defteros ali, rodada 3 a gente vence. E a gente vai dar o quê? Vitória? Ah, vamos abençoar nossa vitória com o Shun. Vamos eliminar aqui, então... Defteros dele. Parou, né, cara? Parou, né? Tomou o raio e vencemos, né, galera? Foi isso. Só a Athena jogar aí que vai tomar agora uma explosão galáctica, erupção galáctica, né? Bufado ainda. E se sobreviver, toma outro. Sobreviveu, vai um ataque básico. Pronto. Essa aí é o build de Defteros.